Só para te relembrar, você que chegou agora aqui no Mundo em Sua Casa, na segunda-feira a gente mostrou aqui uma situação de abandono do cemitério municipal lá da cidade, né? Muito mato, restos de construção aí. E aí o prefeito, a nossa produção entrou em contato com a prefeitura e o prefeito falou: não, eu não vou mandar vídeo-resposta, eu quero responder ao vivo. Tem coragem de colocar a cara aqui para conversar diretamente, olhando os olhos da população, de professor Jamil. Então, mais uma vez, prefeito, bom dia. Nossa audiência está bombando em professor Jamil. Nós estamos recebendo muitas mensagens. Você pode mandar a sua dúvida aí para o prefeito responder no 3201-7720. Primeiro, então, vamos conversar sobre essa situação que é do cemitério, né? Por que que o cemitério de professor Jamil se encontra nessa situação, prefeito? Bom dia a todos. Eu quero falar da satisfação de falar nesse importante veículo de comunicação do Estado de Goiás. É um prazer nosso. Obrigada por o senhor estar aqui falando conosco, né? E agora entrando diretamente no assunto do cemitério, né? Por que que o cemitério de professor Jamil está naquela condição lamentável? O que ocorreu foi o seguinte: nós fizemos um concurso e colocamos uma vaga para, né, para o zelador do cemitério e coveiro. Aí, esse servidor público, ele pediu férias e licença-prêmio. E o funcionário que substituiu ele estava de atestado médico. Então, ele retornou na segunda-feira. Então, desde segunda-feira, já tem outro servidor fazendo o serviço. Então, o serviço que nós estávamos fazendo era só com o pedreiro, né, de fazer o sepultamento, certo? Então, isso aí já vai ser sanado e brevemente vai estar tudo normal de novo. E sem contar que nesse período de chuva, esse ano está sendo um ano atípico, está chovendo bastante, então o mato cresce muito rapidamente, mas não justifica essa questão. Então tem um servidor, outro servidor substituto lá para, né, para fazer o zelo do cemitério e da casa de velório. Prefeito, como o senhor está tendo a coragem de colocar o rosto aqui na tela da TV Brasil Central, vamos fazer um compromisso então com a população de professor Jamil. Em quanto tempo o cemitério de professor Jamil vai estar em condições bonitas, né? Em plenas condições lá, sem mato, sem nada lá, uma condição do pessoal poder enterrar seus entes queridos com dignidade. Final da semana que vem já vai voltar ao normal. Esse servidor efetivo, que é realmente um titular da pasta, ele vai ficar 4 meses afastado, né? Porque a cada 5 anos de serviço, a pessoa tem direito de 3 meses, né, recebendo a licença-prêmio, com mais 1 mês de férias. Então, final da semana que vem vai estar tudo resolvido. O servidor substituto, né, voltou a trabalhar e vai dar condições no máximo até o final da semana que vem. A gente já quer fazer o compromisso, então, prefeito, final da semana que vem, o senhor pode pedir para a sua equipe de comunicação mandar o vídeo de como estará o cemitério, a situação do cemitério, para a gente mostrar aqui que o senhor prometeu e cumpriu. E nós temos também, né, Rafael, questionamentos aqui da população de professor Jamil. Temos sim. Olá, prefeito, bom dia para o senhor, aqui é Rafael, e a gente vai fazer alguns questionamentos que a população aí de professor Jamil está mandando através do WhatsApp 3201-7720. A Fabíola Rodrigues, ela faz 2 questionamentos para o senhor. Ela quer saber quando a cidade de professor Jamil vai ter o tal médico 24 horas que foi prometido para a população desde quando o atual prefeito tomou posse no cargo. E o outro questionamento dela é quando a população vai ter empregos, porque além da conservação da cidade, está precária. O mais importante também, segundo ela, é a questão do emprego que está faltando em professor Jamil. Rafael, bom dia. Olha só, questão do médico 24 horas. O ano passado nós criamos condições para implantar o médico 24 horas esse ano já, porque o ano passado, devido à pandemia, 50% do orçamento foi destinado do governo do estado e do governo federal, foi destinado para a saúde. Então nós recebemos muitas emendas parlamentares e isso aí possibilitou essa implantação do médico 24 horas que nós vamos estar realizando, que é um dos 4 compromissos nossa de campanha, de 4 eixos, que é o médico 24 horas vai ser implantado esse ano. Quanto à questão do emprego, hoje o professor Jamil está muito próximo de Goiânia, está crescendo. Hoje não falta emprego para homem, falta emprego para mulher. A grande dificuldade nossa é gerar emprego para mulher. Mas tem parceria, para você ter uma ideia, nós levamos funcionário de professor Jamil,
né, para empresas em Aparecida de Goiânia, no município de Piracanjuba, no nosso município, nós fazemos esse transporte de servidores, nós temos uma parceria com várias empresas gratuitamente. Então, isso possibilita a geração de emprego para homens. Então, hoje nós precisamos de mão de obra masculina. Então, nós temos que trabalhar essa questão da geração de emprego para mão de obra feminina. Professor Jamil está muito próximo de Goiânia, Goiânia está, né, tá chegando muita coisa, em Hidrolândia já está chegando em professor Jamil. Então, o professor Jamil, daqui a uns anos, vai ser uma cidade próspera. E um dos compromissos nossos é a aquisição de um terreno a mais da BR-153, levar infraestrutura para esse terreno. Quando as empresas quiserem vir para o professor Jamil, nós temos área para disponibilizar para as empresas. Então, nós fomos eleitos em cima de quatro eixos. Reforma administrativa, nós reduzimos secretaria para gerar economia. Esse compromisso nós já fizemos. Questão do médico 24 horas, nós vamos estar implantando esse ano. A questão da aquisição desse terreno, né, e infraestrutura para disponibilizar para as empresas. E a outra questão é a questão da infraestrutura urbana. Nós queremos cada vez mais zelar, né, da infraestrutura da zona urbana da cidade e cuidar das estradas vicinais, que é o forte da nossa produção, certo? Então, nós fomos eleitos para esses quatro eixos. Prefeito, a gente tem um outro clipe aqui com outras demandas que o pessoal foi às redes sociais e comentou, né, sobre a situação do município. Coloca na tela aqui para mim, Gustavo, para o prefeito acompanhar, por favor, falando sobre a situação da cidade, né? Mora em Professor Jamil há mais de 30 anos, é muito carente de pavimentação, coleta de lixos, limpeza e entre outras coisas, agradecendo aí a visibilidade da TV Brasil Central. Esse é o comentário da Ivonete. A Eni também falando aí, né? Que absurdo, prefeito de Professor Jamil, preocupação zero com o povo. A gente também tem outros destaques aqui. O pessoal falou bastante, comentou nas redes sociais sobre essa questão do cemitério, como o senhor já explicou, né? Por isso a gente não vai voltar nesse assunto, mas, por exemplo, aqui o M. Paiva está falando, existem muito outros problemas a serem resolvidos, lixo nas ruas, buracos, mato às margens da BR-153, falta de sinalização, dinheiro tem, apenas precisa saber empregar, essa é a opinião do M. Paivas. E também, prefeito, só para arrematar aqui, eu também coloquei no ar, na minha rede social, na nossa bronca do povo aqui também, a situação de buracos pelas ruas de Professor Jamil. Então, um apanhado rápido aí, a gente sabe que todas as prefeituras passam por problemas administrativos de buraco, de mato. Também a gente tem a participação aqui de uma pessoa que não se identificou, o Márcio, falando: bom dia, eu gostaria de perguntar ao prefeito Ney Novaes quais são as ações que estão sendo utilizadas para conter o Covid-19 e o dengue, professor Jamil. Então, rapidamente, para a gente atender todas essas demandas, parabenizando mais uma vez a sua coragem de colocar a cara aqui para responder ao vivo a demanda da população, o senhor tem, então, o espaço para responder todos esses questionamentos da população de professor Jamil. Quero agradecer esse espaço, né, um espaço que deve ser importante. A gente faz administração ouvindo a população, ouvindo os meios de comunicação. Então, nós estamos com o máximo de serviço possível. Terceiro mandato, né, nós fomos eleitos, nós estamos voltando para o terceiro mandato. Uma satisfação, nós vamos estar aqui à disposição de vocês quantas vezes for necessário. Questão do lixo, nós estamos preparando agora para comprar um disque duro, né, um código de dados com as. Então, nós vamos, quando a pessoa tiver a pessoa tem tudo, nós vamos colocar a casa. Se essa pessoa tiver o entulho na rua, nós vamos estar dando. Então, isso aqui vai ser um avanço. Hoje, nós fazemos essa coleta em ampla, certo? Então, nós vamos economizar a mão de obra e permanecer limpa. A Triunfa é a da BR-153, não está roçando mais adulto, ela só roça 2 metros, é só para a questão das placas. Então, nós já roçamos várias vezes e nós estamos licitando. Prefeito, passada, nós fez uma licitação para comprar mais. Prefeito, vou precisar te interromper, porque o sinal da internet está muito ruim, mas vou fazer o compromisso com o senhor nos gravar um vídeo com todos esses questionamentos, com todas essas respostas. Amanhã, no Mundo em Sua Casa, a gente vai veicular, porque a internet está cortando demais a fala do senhor, então a mensagem não está chegando
completa ao seu eleitorado, à população de professor Jamil. De antemão, já te agradeço bastante a sua participação aqui no Mundo em Sua Casa. E pode mandar o vídeo para a gente, respondendo essas demandas que a gente vai postar nas nossas redes sociais. Também vamos exibir amanhã aqui no Mundo em Sua Casa. Muito obrigada, prefeito. Tenha um bom dia.